continuo mostrando aí na sequência do vídeo que a gente fez anteriormente, é a região do Cariri. Estamos saindo aqui da cidade de Caririaçu, né? A gente está continuando a viagem, já postei algum vídeo aí atrás mostrando a subida da serra. A gente está mostrando agora aqui a descida da serra de Caririaçu. A gente vai sentido a cidade de Orós, Juazeiro do Norte, Orós. E a gente mostra aqui a serra, como é que tá bonita. Olha só que paisagem deslumbrante, é de tirar o fôlego. Você vê assim uma maravilha. Para quem gosta aí desse tipo de imagem aí, galera, deixa aí o like no vídeo. Compartilha aí para ajudar aí no número de inscritos. E a gente vai mostrando aqui a descida da serra de Caririaçu sentido a cidade de Orós. A gente vem de Juazeiro do Norte, já vamos aqui sentido a cidade de Orós. E mostra aqui um trechinho da serra como tá hoje aqui, esta manhã de quarta-feira, 31 de março de 2021. E fica aqui também já o apelo aí às autoridades competentes aqui da estrada, essa CE que liga Juazeiro do Norte a Orós aqui. Vamos dar uma atenção aí, né, as autoridades aí, prefeito Caririaçu. Não sei se compete a ele, mas ele com certeza, se entrar com um projeto aí, o governo federal vai melhorar a estrada aqui, que tá ruim demais, hein? A gente vai num carrinho pequeno, ainda é ruim, mas você imagina ir pra um caminhoneiro pegar uma estrada dessa aqui. Você pega um trajeto cheio de curvas, descidas e subidas extensas, e é buraco demais. Aqui tem um negócio interessante aqui, ó. Tem um castelozinho aqui. Se dá pra ver aí a entrada aí. O cara construiu aqui um castelinho pra ele. No meio do mato. No meio do Ceará aqui, ó. No meio do sertão do Cariri. É que agora já subiu aqui a grama, aqui o capim aumentou. Não dá pra ver bem lá embaixo, mas numa época que tá menor aqui o capim, a gente consegue avistar lá embaixo uma... da serra. Fiz a construção dele lá. Você vê que é uma descida legal, né? Não é brincadeira. E aí fica aqui o nosso apelo aí às autoridades competentes, estou repetindo aqui mais uma vez, para fiscalizar aqui a estrada e melhorar aqui a rodovia, a CE no caso, Padre Cícero, Juazeiro do Norte, Orós, que tá feio o negócio. Até a cidade de Cedro é muito buraco. Se quer caminhoneiro aí, ó, puder evitar esse trajeto aqui de Juazeiro a Cedro, esse trajeto aqui pela Padre Cícero aqui é bem complicado, muito buraco. Sem falar que tem umas curvinhas bem fechadas. E pode acreditar que essa quantidade de buraco que eu tô falando aqui pra você é... aqui quando você chega já próximo à cidade de Cedro mesmo, é pior a estrada, viu? Fica bem pior. A gente praticamente só patina, não dá nem pra andar. Aqui ainda tá um pouco legal. O nosso amigo caminhoneiro aí que faz esse trajeto aqui, Juazeiro do Norte, Orós, Iguatu, que não vai por Crato, que vem aqui pela CE, acho que é 153, Padre Cícero. Ficar ligado aqui, que aqui tem buraco demais. Você vê que é um trajetinho bem, tem umas curvas realmente bem fechadas mesmo. É isso aí, galera. Fica com Deus, forte abraço a todos vocês aí. Vou seguindo aqui a estrada, se Deus quiser.